falar um bagulho, eu já passei dos 25. E o que eu tinha planejado é diferente disso. Aqui é o Tig, o que eu penso é o que eu rimo. O que eu rimo é o que eu penso, é isso que me mantém vivo. Já são 3 horas e tá todo mundo dormindo. E eu vagando pela rua tipo andarilho. Uma roupa preta na mão com 1 litro de vinho. Uma blusa com o gorro, eu tô andando sem destino. Tem tanta gente que consegue viver com o mínimo. Eu aqui nessa deprê porque ainda não tô rico. Mas é a verdade, não sei viver no conformismo. Posso até me adaptar, mas tô na beira do abismo. Essa porra de rap aqui no Brasil é restrito. Quero dinheiro igual os jogadores e os bandidos. Ser referência pra minha quebrada, pros meninos. Não exemplo só de ideia, um cara que é bem sucedido. Na madrugada, se eu lembrar que eu não tô rico, a minha mente vai a mil e eu penso em suicídio. Suicídio, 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 suicídio. E quantos caras chegaram aos 45 e não ganharam o dinheiro no rap devido? Fico pensando, revolução, será que é isso? Fica pobre a vida inteira pra provar que não é vendido. A indústria anda e a nossa tribo não viu isso. Se você ficar pra trás é jogado no lixo. O tempo passa mais rápido do que um míssil. E artista rap no Brasil vão ficando falidos. Eu vejo isso, não sei por que eu vejo isso. Samba, sertanejo, forró já tá em outro ritmo. Materialismo, talvez eu me apegue nisso. É um retrato do que o sistema já fez comigo. Sem videogame, infância sem capitalismo. Se você não tem um dólar, então não faça uns filhos. É traumatismo, maluco, eu sei que é traumatismo. Mas aonde tá a moeda? Eu preciso. Na madrugada, se eu lembrar que eu não tô rico, a minha mente vai a mil e eu penso em suicídio. Suicídio, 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 suicídio. Na madrugada, se eu lembrar que eu não tô rico, a minha mente vai a mil e eu penso em suicídio. Suicídio, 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 suicídio. Ei, nego, não faça isso, Deus é maior. Ele tá por nós, que ele ilumine a sua mente. Eu sei que às vezes, bate uma fraqueza, tá ligado? Mas nós tem que ser mais forte. Nós é mais forte.